Muito bem, estamos a caminhar então para o final do nosso webinar. Hoje a assistência está pouco ativa a nível de perguntas, mas eu lanço-lhe aqui mais uma questão em relação a um ponto muito importante, que é a mudança de mentalidades e hábitos de anos que as pessoas têm. Como é que elas vão conseguir em tão pouco tempo adaptar-se e mudar esses hábitos perante a necessidade de respeitar as boas práticas que hoje vão ser obrigatórias? Claro. João, isto é um bocadinho a continuidade da pergunta anterior, não é? Mas é, nós temos que comunicar e comunicar. As pessoas que me conhecem e que já trabalharam comigo sabem bem de que não há processos de mudança sem comunicação. Não há. E muitas das vezes nós pecamos neste processo. Achamos que, enfim, as pessoas entendem o porquê da mudança e portanto, vão mudar. E depois as coisas não acontecem. E depois ficamos muito surpreendidos do porquê, porque é que não acontece. Portanto, é muito importante que isto se faça. Portanto, esta comunicação tempada, de informação relevante, objetiva, por aí fora, acho que é importante. Depois, explicar às pessoas as razões, efetivamente, de todas estas boas práticas. Não se consegue fazer mudança de hábitos sem que as pessoas percebam o benefício que tiram disso mesmo. Não funciona. Portanto, é importante que nós consigamos, de alguma forma, eu vou utilizar um palavrão porque faço formação, mas não, de alguma forma pedagógica, okay, mostrar às pessoas de que este é o melhor caminho, é a melhor prática. E por outro lado, uma coisa que eu acho que é muito importante, de uma vez por todas, que as pessoas têm que perceber, é de que isto, enquanto não houver uma vacina, nós todos continuamos a estar em risco epidémico. Todos. Portanto, não é... Epá, isto de Portugal, lá fora tem sido falado, fantástico. O nosso Serviço Nacional de Saúde não entrou em retorno. A gente tem isto todos bem... Epá, morreram algumas pessoas, é verdade. Epá, mas comparativamente a outros países, não é nada que se compare. Portanto, nós pá, devemos ter aqui uma coisa qualquer que ainda ninguém descobriu, mas já devem cá vir descobrir, para que somos quase antivírus. Não é nada disso. Enquanto não houver uma vacina, estamos todos no mesmo barco. E temos que olhar para isto realmente de uma forma muito, muito séria. Portanto, é o webinar da máscara, o webinar das luvas e o webinar do desinfetante. E só não é da viseira porque eu não tenho viseira, porque senão também era de viseira.